A gravação não quer começar. Ah, agora começou! Então vamos lá, pessoal. A gente estava na aula passada, corrigindo essas atividades aqui. Deixa eu dar um pouquinho mais de zoom. Estava corrigindo essas questões aqui para montar as equações, né? Eu acho que a gente chegou até a parte da J. Só estava faltando a K e a L aqui para a gente terminar de corrigir. Então vamos fazer essas duas aqui rapidinho. Deixa eu abrir um quadrinho aqui para a gente. Vamos pegar um aqui que a gente não. Opa, eu acho que a K já está corrigida essa aqui também. Deixa eu ver se é essa aqui mesmo. É essa aqui mesmo. Só estava faltando, eu acho que a L. Não. Não, a L a gente também já corrigiu ali, ó. Estava metade da idade do Paulo é igual a 19, e a gente multiplicou por 2 ali, chegou em 38. Quer ver como está aqui na próxima? Não, mas está em algum. Ó, exatamente aqui, a idade do Paulo, ó, a metade dele é igual a 19, e o dobro é 38. Está certo, então. Vamos ver aqui a próxima página. Aí aqui tem mais exercícios. Tá, vamos olhar um pouquinho agora as equações. A gente já viu um pouquinho do lance de fração, né? Que quando tem a fração, a gente pode multiplicar a linha inteira e resolver o problema. Ou então, ir fazendo as operações e depois desfazer a divisão quando tiver a oportunidade de desfazer a divisão. A gente já viu também o lance aqui da distributiva, por exemplo, aqui, ó, essa H, ela aparece aqui com um parênteses e também aparece com esse 2 aqui na frente do parênteses. O que que eu teria que fazer? Eu vou resolver essa H aqui com vocês juntos, tá? 61H, deixa eu copiar aqui. Apagando aqui. Deixa eu ler ali. Ah, tá. 50 mais. Deixa eu colocar aqui. 53H, 50 mais 3x menos 4, 3x menos 4 igual, ele coloca ali 2 que multiplica 3x menos 4, vou colocar aqui embaixo, tá? 2 que multiplica 3x menos 4, ele coloca ali como último mais 26, mais 26. Como ficou apertado aqui, eu só botei aqui embaixo, mas depois eu consigo escrever tudo na mesma linha, tá? Eu vou reescrever aqui, ó, já resolvendo alguma coisa. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer isso daqui, ó, fazer essa distributiva para reescrever isso de uma maneira mais fácil, tá? Então vamos lá. Vai ficar ali, ó, a primeira parte aqui, eu só estou copiando a parte da direita, 5. Aí o que que acontece? Tem um mais aqui na frente de um parênteses. Vamos pensar o seguinte. Será que esse mais na frente do parênteses vai mudar o sinal de quem está dentro? Se eu distribuísse esse mais aqui, ó, e fizesse uma multiplicação da regra do sinal lá, tipo, mais um vezes isso aqui e mais um vezes isso aqui, ia mudar o sinal de cada uma das coisas? Não. A única coisa que pode acontecer quando a gente não tem um número, mas tem um parênteses aqui, um sinal de negativo. Aí sim eu vou trocar todos os elementos que estão aqui dentro pelo oposto deles. Porque aí é como se eu estivesse multiplicando tudo por menos 1. Mas nesse caso aqui não é o que aparece aqui, porque está multiplicando por mais, tá? Então ali vai ficar, opa, aqui vou colocar azulzinho também. Mais 3x menos 4. Agora eu vou começar a colocar o que está do lado direito. 2 vezes o 3x fica 6x. 2 vezes o menos 4 fica menos 8. E ali do lado, mais 26. Tá. Desse ponto para frente, a gente mais ou menos já consegue resolver, tá? Porque aí, dentro daquilo que a gente já estava resolvendo antes, era só empurrar para um lado, empurrar para o outro e conseguir fazer o resultado. Mas eu vou falar para vocês que é bem importante que vocês aprendam, uma dica que resolve bastante o lance de fazer a parte de resolver as equações agora. Reparem o seguinte, ó. Dos dois lados tem x. Tem aqui no 3x e tem aqui o 6x. Todo mundo enxergou ali que tem o x dos dois lados, né? Tá, uma outra coisa que eu quero é que todo mundo Ô, abra. Jonathan, eu nunca entendo como é que descobre o X desses negócios que é tipo sei lá o quê, igual a sei lá o quê. Nunca entendo, porque eu não tenho resultado. Tem o resultado está dos dois lados. Pessoal, abrindo as câmeras aí, tá? Tá todo mundo com a câmera desligada, só eu que estou com a câmera ligada aqui. O que que acontece aqui, ó? A gente tem x dos dois lados, tá? É que normalmente, Helena, eu entendo o teu descontentamento, é que normalmente a gente estava habituado a olhar sempre as contas
pensando que o resultado sempre está à direita da conta. Então, essa coisa que eu estou olhando aqui desse lado, que tem vários números do lado direito, supostamente seria o resultado, né? Mas, na verdade, não. Uma equação, a gente está tentando descobrir qual é o valor do x, reescrevendo essa sentença, reescrevendo essa expressão de uma maneira mais fácil. Então, eu vou passar para um lado, passar para o outro, e vou chegar exatamente nisso que você quer, de ter uma sentença mais fácil, o x do lado, o número do outro, e pronto. Só que a resolver a equação é exatamente esse movimento, de passar as coisas para um lado e para o outro. Nesse então, ponto... pode explicar como é que acha o x, nesse tipo de equação daquele jeito, por favor? Não entendi. Sim, mas nesse caso aqui, é o que a gente está resolvendo agora. A gente está ainda no meio para resolver, tá? Tipo, a gente tem uma expressão aqui que está com o x dos dois lados, e eu vou simplificar essa expressão, passando ele para um lado ou para o outro, para deixar x igual a alguma coisa. Então, o processo de resolver a equação é exatamente isso, de transformar ela numa expressão mais fácil. Então, o que você está querendo olhar já é o final da equação, mas a gente vai chegar nisso ainda, entendeu? A gente vai fazer as transformações passando para lá e para cá. Primeira decisão que a gente tem que tomar é o seguinte, ó, tem x dos dois lados. Eu vou manter um dos x parado e o outro é que eu vou empurrar para um lado de cá ou lado de lá. Eu sempre vou preferir deixar o maior dos x parado. Quem que é maior em termos de x? 3x ou 6x? 6x. 6x. Então, é o 6x que eu vou manter parado e o 3x que está lá do outro lado, eu vou empurrar para esse lado. Então, vai ficar isso aqui, ó. 6x, o 3x estava somando, vem para cá subtraindo. E aí, as outras coisas é que eu vou empurrar para o outro lado. E eu já vou meio que resolvendo para facilitar as minhas contas. Olha só, eu tenho desse lado aqui, ó, 5 menos 4. 5 menos 4 fica 1. Beleza, já resolvi desse lado ali os números. Antes de passar para lá também, eu vou resolver desse lado aqui, ó. 26 menos 8 fica quanto? 26 menos 8 fica quanto? 18. 18? Isso, 18, está certo. 18 está positivo desse lado, está somando. Se eu passar para o outro lado, quanto que vai ficar? Vai ficar negativo, né? Vai ficar menos 18. Então, ele veio para cá, ó, como menos 18. Ok? Tá? Coisas aqui que eu fiz, ó. Primeira coisa que eu fiz, apliquei a distributiva. Depois que eu apliquei a distributiva, ficou vários números de um lado e do outro, letra de um lado e do outro. Aí eu fiz a decisão, olha, eu vou manter o maior dos x parado e as demais coisas eu já vou empurrando para um lado e para o outro para resolver ela. Então, ó, deixei o 6x parado, empurrei o 3x para o outro lado, os números eu também estou empurrando lá para o outro lado, eu fiz, ó, 4 menos 5 ficou 1, desse lado 26 menos 8 ficou 18, e aí estava mais 18, eu empurrei para lá como menos 18, e aqui já está bem mais fácil. Agora eu vou continuar isso aqui no próximo quadrinho que a gente tem aqui, ó. A gente tem ali, eu vou até copiar de novo só para a gente ficar mais visual aqui, ó. É 1 menos o 18 desse lado, e desse lado aqui a gente tem 6, x menos 3x, tá? O que que eu vou fazer? Quanto que é 1 menos 18? 17. Menos 17. Quanto que é 6x menos 3x? É 17 também. Vamos? O resultado tem que ser 17, menos 17 também, não é? Sim, é menos 17. Não, mas aqui desse lado aqui, ó, tem 6x menos 3x, fica 3x. Então, ó, tudo bem, a gente está nessa parte da expressão. O que que eu tenho que fazer em seguida? Eu não estou respondendo ainda quem é o x, né? Porque tem 3x. Eu não quero saber quanto que é 3x. Eu quero saber qual é o valor do x. Então, eu tenho que desfazer essa operação aqui relacionada do 3 com o x. O 3 está multiplicando o x. O que que eu preciso fazer para desfazer essa operação? X igual a 17 dividido por 3. Exatamente, ó. O x eu vou deixar desse lado ainda, porque ele está nesse lado. E desse lado aqui fica o menos 17 sobre 3. Ah, mas o x não está na frente, está do outro lado. Eu já não expliquei para vocês que a igualdade é como se fosse um espelho. Tudo que está desse lado está igual desse lado. Então, é a mesma coisa do que eu escrever isso daqui, ó. X igual a menos 17 sobre 3. É a mesma coisa, tá?
Então, tanto faz se o x está desse lado ou do outro lado, desde que o x esteja sem sinal. Aqui, ó, está positivo. Então, aqui já está a resposta para a gente. Ó, x igual a menos 17 sobre 3. Tá? Então, a gente não precisa pensar que o x sempre tem que ficar na esquerda. Não, isso é besteira. Tá? É realmente muita besteira a gente pensar isso. Ah, mas eu poderia ter feito ao contrário, ter passado o x para esse lado. Eu gosto de deixar sempre o x do lado esquerdo. Pode, só que aí o problema é que o x vai ficar negativo. E aí, muitas vezes, as pessoas erram quando o x está negativo, vai passar para o outro lado e passa ele positivo. Por exemplo, aqui, ó, vamos supor que eu deixasse negativo, aí ia ficar 17 positivo, aqui ia ficar menos 3, aí passasse para o outro lado e não carregasse o sinal de forma para chegar no resultado como 17 sobre 3, sendo que a resposta é menos 17 sobre 3. Vou fazer mais uma aqui para a gente treinar, tá? Deixa eu pegar mais uma ali que tem essas mesmas condições ali de coisa multiplicando dos dois lados. Deixa eu ver aqui. Vou pegar a próxima aqui, ó, a nossa i aqui que aparece, tá? A gente tem ali, ó, x sobre 2, x sobre 2, mais 4x, mais 4x, igual a 15, menos, abre parênteses, menos x menos 6. Beleza. O que, que vocês acham que eu tenho que fazer isso aqui primeiro? O que, que tem que fazer primeiro? Podem chutar aí, não tem problema. Aqui a gente está todo mundo aprendendo junto. O que, que vocês acham que eu tenho? Eu acho que o x ali. Como é que é? Um por vez, vai lá, pode falar. Fala primeiro o Kian ali. O que, que foi, Kian? Eu acho que a gente. Eu faria o. Eu faria de. De resolver ali primeiro o x sobre 2 e o 4x. Tá, é. A primeira coisa que eu faria também poderia ser isso, porque ia facilitar a minha vida. Então, eu juntaria aqueles dois ou tiraria aquela fração dali. Como é que eu faço para tirar a fração de uma equação mesmo? Multiplico a linha inteira. Como é que eu faço para tirar essa fração daqui? Eu multiplico a linha inteira. Por 2, né? Porque se tem a fração ali, então eu vou multiplicar a linha inteira por 2. Então eu vou fazer esse processo aqui. Eu vou colocar de outra corzinha aqui, ó. Vou multiplicar a linha inteira por 2. Vamos lá. Então vamos fazer esse processo, tá? Como se eu fizesse um chuveirinho para todo mundo aqui. Ó, duas vezes o x ali vai ficar 2x sobre 2 mais 8x igual a 30. Menos 2, aí ali fica menos x, menos 6. Porque o que está dentro do parênteses é como se fosse um bloco só. Por isso que eu botei o 2 aqui na frente. Depois, quando eu aplicar o chuveirinho... Ô, Jonathan, por que tu resolveu multiplicar por 2? Para tirar o 2 aqui de baixo. Para assumir a fração. Eu não gosto de fração. Tá? A gente... Tá, mas por que o 2? Poderia ser o 4. Poderia ser o 4. Mas é que aí vai ficar muito maior. Vai dar mais trabalho para você. Poderia ser 10.204 também. Poderia? Poderia? Não tem problema. Vai resolver? Vai resolver. Mas vai ficar com números muito maiores. A gente sempre vai escolher o menor número possível, que no caso é só um número aqui, que é só o próprio 2, tá bom? É só uma questão da escolha mais fácil. Aqui eu escolhi a mais fácil, que foi multiplicar por 2, porque o 2 está aqui embaixo, tá? Vamos resolver isso aqui, ó. Então vai ficar 2x dividido por 2, fica só o x. Ô, Jonathan, de onde tu tirou o 2 que tá ali do lado do 30? Esse 2 é o 2 que tá multiplicando isso aqui, Helena. Tá vendo? É como se fosse um número só. Esse parênteses é um bloco só. Aí eu multipliquei por 2, tá vendo? Porque agora eu vou ter que aplicar a distributiva pra gente chegar no resultado, tá? Então ali vai ficar igual a 30. E aí eu vou fazer o chuveirinho ali, que é distribuir esse cara aqui pra dentro. Vamos lá, menos 2 que multiplica menos x fica quanto? Menos 2 que multiplica menos x fica quanto? X. Tá, vai ficar positivo, só que vai ficar 2 vezes x, fica 2x, mais 2x. Menos 2 que multiplica menos 6 fica mais 12.
olha só, a gente tinha uma equação aqui que estava muito complicada, né? Porque tinha divisão, tinha aqui a distributiva que a gente ainda tinha que fazer, mas em duas linhas a gente já deixou ela bem mais simples. Então eu vou copiar isso aqui para um próximo quadrinho, e aí a gente vai fazer as mesmas decisões que eu fiz ali na conta passada, tá? Deixa eu apagar aqui e copiar de novo. X mais 8x, vamos lá. X mais 8x igual a 30 mais 2x mais 12. É isso? É isso mesmo. Beleza. Tá, vamos juntar tudo que der de juntar antes de passar para um lado e de passar para o outro. Desse lado aqui, ó, a gente tem só x. Então, x com mais 8x fica 9x. Desse lado aqui, a gente tem 30 e o 12. 30 mais 12 dá para fazer, então vai ficar isso daqui, ó. Vai ficar 2x mais 42. Só escolhi colocar para lá e para cá, mas tanto faz aqui a ordem que coloca, tá? Poderia ter colocado 42 mais x, mais 2x, mas tanto faz aqui essa ordem, tá? A ideia é que todo mundo continue com seu devido sinal e devida operação. Ok, tá bem mais fácil agora. Faço aquela escolha de novo. Qual que é o maior dos x? 9x ou 2x? 9x, né? Óbvio. Então, eu vou deixar o 9x parado, tá? Vou fazer essa escolha de novo lá. A gente tem x dos dois lados. Eu vou empurrar um dos x lá para o lado de lá. Então, vai ficar aqui, ó, 9x menos 2x igual a 42. Ok. 9x menos 2x fica 7x igual a 42. E aqui a gente já consegue resolver de cabeça, né? Que número vezes o 7 fica igual a 42, o x é igual a 6. Vamos verificar, porque essa aqui é mais fácil de verificar, porque não é fração. Vamos verificar se o x igual a 6 é a resposta correta desde o começo. Se eu substituir aqui, ó, x como 6, será que essa igualdade vai se manter? Vamos verificar. Ó, primeiro começa aqui, ó. 6 dividido por 2 fica 3. Então, esse cara aqui que é uma fração, na verdade, é 3. Agora, 6 vezes o 4 fica 24. Então, a gente tem 3 mais 24 fica 27. Então, desse lado, a gente tem 27. Vamos aqui para o outro lado. Menos 6 com menos 6 fica menos 12. E menos 12, porque tem um menos aqui na frente, fica mais 12. Então, eu tenho 15 mais 12, fica igual a 27. 27 é igual a 27? Sim, 27 é igual a 27. Logo, essa equação está correta quando a gente acha a solução, o x igual a 6. Então, tá certo, tá? Pode parecer que é uma conta muito complicada, porque a gente teve que fazer muitas e muitas voltas aqui. Mas se vocês forem olhar, a gente fez... Copiou, né? Obviamente eu copiei aqui a conta, mas eu fiz uma linha de resolução, duas linhas de resolução, três linhas, quatro, aí aqui a quinta, a sexta eu já conseguia dar a resposta, tá vendo? Então, assim, pode ser que algumas equações realmente leve ali, tipo, quatro, cinco, seis, sete linhas para resolver, mas isso é normal, tá? Essas equações são tipo, as mais difíceis que vocês vão resolver, inclusive esse tipo de equação aqui é uma equação que cai em Enem, cai no vestibular. Tipo, são coisas desse tipo aqui que o pessoal vai perguntar e que muita gente vai errar. E não é tão complicado. Com esse conhecimento que a gente tem até agora, a gente já consegue resolver esse tipo de coisa. Vou fazer mais uma, só para treinar, e depois vocês resolvem mais um pouquinho aqui de coisa, tá? Eu vou pegar, por exemplo... deixa eu ver aqui... Vou pegar uma dessa aqui com fração aqui que aparece na questão 65, tá? Eu vou pegar a 65A. Deixa eu copiar aqui a 65A. Pagando 65A. Ah. Tá ali, ó. X sobre 2 mais X sobre 4. X sobre 2 mais X sobre 4 igual X mais 6 sobre 2. X mais 6 sobre 2. O que que vocês acham que eu tenho que fazer nessa daqui? Chute, vamos lá. Eu faria... Multiplicar igual tu faz na outra? Exatamente, Evelyn. O que que eu tenho que multiplicar então agora? Vamos lá. 2x, 2x.
Isso, vai por 2, já resolveria boa parte dos meus problemas, tá? Ó, ia assumir esse primeiro termo que está aqui antes da igualdade, e assumir também esse, o último termo ali que está no lado direito da igualdade. Só que a gente teria um probleminha. Não iria eliminar o x sobre 4. Então, se eu multiplicar só por 2, não vai resolver o meu problema. Então, que tal a gente multiplicar direto por 4? Se eu multiplicar direto por 4, vai resolver o meu problema. Aí sim eu vou usar a ideia de talvez usar um número maior, porque nesse caso, como tem o 4, 4 dividido por 4 vai ficar 1. Então aí a gente vai conseguir cancelar. E nos outros, a mesma coisa, porque já tem 2 e quando eu faço 4 dividido por 2, sobra 2 também. Tá? Então vou multiplicar a linha inteira por 4. Então vamos lá, vai ficar o que nesse caso aqui? Ó? Vai ficar 4x sobre 2 mais 4x sobre 4 igual. O 4 está multiplicando todo esse bloco que está aqui em cima, tá? Então, eu vou fazer assim, ó, 4 que multiplica x mais 6, tá vendo? É muito importante colocar o parênteses, por quê? Porque se eu multiplicasse só o x, o 6 não ia ser multiplicado. Então, a gente faz o bloco aqui, faz, multiplica... como parênteses inteiro, né? Faz como se fosse uma coisinha só, porque quando a gente for dividir isso daqui, vai ficar mais fácil dessa maneira, tá? Então, ó, vou dividir aqui o 4 por 2, e aí vai ficar 2 e fica mais fácil para a gente trabalhar. Vamos lá, vamos fazer as divisões agora. 4x dividido por 2 fica 2x. 4x dividido por 4 fica x. Agora, 4 dividido por 2 vai ficar 2. E aquela coisinha que tem ali do lado, que é o parênteses, vai continuar sendo parênteses. Ok. Tá vendo? Ficou uma expressão muito mais fácil, porque está sem fração, é claro, né? O que, que eu vou fazer agora como próximo passo? A nossa... Ô, Jonathan, peraí, eu não entendi. O x do 4 vai para dentro do parêntese? Como assim o x do 4? É que assim, ó, ali em cima... x mais 6, daí ali embaixo 4 e daí parênteses x mais 6. É, então, o x mais 6 é como se fosse um bloco só, tá vendo? E eu tô multiplicando ele por 4, então vai ser 4 vezes aquele bloco. Só que se eu tenho 4 dividido por 2, fica 2. Uma pergunta, por que os denominadores ainda estão fazendo ali? Se a gente já multiplicou por 4? Ah, não, não. Essa primeira linha aqui eu só estou deixando para vocês entenderem o que, que eu estou fazendo. Não, mas na segunda linha os denominadores ainda estão ali. Sim, mas eu estou multiplicando a parte de cima, né, Helena? Porque quando a gente multiplica uma fração, é a parte de cima que multiplica ali, ó. 4 e a parte de baixo multiplica por 1. Eu não estou multiplicando 4 sobre 4, eu estou multiplicando 4 sobre 1. Eu estou multiplicando toda a linha por 4. Agora foi? Porque, ó, 4 vezes... Não, pode continuar, depois eu dou um jeito, sei lá. Tá, vamos continuar aqui, ó. O que que aconteceu? Quando eu multipliquei por 4, eu multipliquei só as partes de cima. Porque a parte de baixo, se eu multiplicar por 4 também, vai quadriplicar, né? Vai ficar, tipo, 8, 16 e 8. Então, vai aumentar ainda mais o meu problema. Não, na verdade, a ideia é que eu tô multiplicando por um número que é como se fosse dobrar a receita. É aquele lance que eu já falei para vocês. Olha, eu preciso fazer alguma coisa que eu não consigo medir a metade. Eu tenho que colocar uma parte inteira. Mas naquela receita está dizendo que eu tenho que colocar meia colher de café. Só que eu não consigo fazer meia colher de café. Eu tenho que colocar uma colher inteira. Então, para manter a proporção de todas as coisas, eu dobro todas as outras quantidades. Então, se tinha que botar uma... De onde saiu o 2x ali embaixo? Esse 2x primeiro aqui? É. 4x dividido por 2, 2x. Tá bom. 4x dividido por 4, x. Aí o próximo aqui, ó, continuar fazendo a distributiva. Então aqui vai ficar 2 que multiplica x e depois 2 que multiplica 6. Vou passar para o próximo quadrinho aqui só para copiar essas partes aqui que a gente já fez. Primeira parte ali, ó, é 2x, do lado tem mais x. Em seguida tem 2 que multiplica o x, fica 2x. E depois do lado... Só uma pergunta, tipo, o número que está fora do parêntese vai multiplicar pelos que estão dentro. Isso. Tá. É o chuveirinho, é a distributiva que a gente está fazendo aqui. Aí, ó, 2 que multiplica o 6 vai ficar 12, mais 12. Ok,
Aqui já está bem mais fácil da gente resolver. Vou juntar o que, que dá para juntar e depois a gente passa para um lado e para o outro. Desse lado aqui, ó, a gente tem 2x mais x, fica 3x. Aqui desse lado fica 2x mais 12. Aí a gente faz aquela decisão. Qual dos lados tem o maior dos x? É o 3x ou é o 2x? O 3x. Então, o 3x fica parado, o 2x empurra para o outro lado. Então, ali vai ficar, ó, 3x, o 2x estava somando, vem para cá subtraindo, igual a 12. Aí, o último passo agora é 3x menos 2x, fica x, e x é igual a 12. E acabou a nossa equação. Vamos verificar se está correto de novo. Eu vou pegar o x, que é igual a 12, e substituir lá no começo da minha equação. Ó. Então, ó, 12 dividido por 2 fica 6. Então, esse número primeiro aqui é 6. O outro, 12 dividido por 4. 12 dividido por 4 fica 3. Então, eu tenho aqui 6 mais 3. 6 mais 3 fica igual a 9. Então, desse lado todo aqui, eu tenho 9. Ok. Agora, vamos passar para esse lado aqui, ó. Eu tenho 12 mais 6 fica 18, e 18 dividido por 2 fica 9. Desse lado eu tenho 9, desse lado eu tenho 9, a igualdade se manteve e a gente resolveu a equação, tá? Se tivesse dado números diferentes dos dois lados, aí a equação estaria incorreta, a resposta que a gente deu estaria incorreta, tá? Daqui para frente, o que vocês têm que fazer ali é começar a treinar. Claro, nem todas elas vão ser nesse nível de dificuldade, ó. Repara ali, ó, tem umas que são bem facinhas ali, ó. Tipo, tem umas que não tem fração, tem umas que não tem parênteses, e é um lance de treinar, tá? Então, a gente pode começar a resolver aqui, ó, a 60, a 61 e a 65, tá? Aquecimento para resolver as equações. Fala. De novo, ninguém com a câmera aberta aqui, ó. Só tô eu com a câmera aberta, tá todo mundo errado. Equação, assim, tipo, a hora que eu me perco, tal, tá, fez lá, multiplicou o número fora do parênteses pro que tá dentro. Isso, daí distribui. Vai surgir o resultado, vai estar, sei lá, menos 4x mais 5. O que que eu faço aí? Essa aí você continua passando para um lado e pro outro até isolar o x e chegar na resposta do x, tipo, x igual a alguma coisa. Então, mas esses dois números eu não faço nada, não somo... Não, não. Ali não tem o que fazer, porque se tá com x e tá um número solto, não tem como juntar mais. É pra fazer um exercício 60? Deixa só o que a internet perguntar e eu já respondo. Eu passo o número que tá sem o x pro outro lado. Isso. E daí do outro lado é tipo, sei lá, 3x... menos aí, alguma coisa. Aí tu passa o x pro outro lado, deixa os números de um lado, os x do outro lado, junta as partes do número com número e x com x, e aí você vai chegando no resultado, que é o que a gente tá fazendo exatamente agora, tá? Eu não entendi então, muito bem o final da conta, mas o começo e o meio sim. Tá, quer ver, ó, vamos pegar aqui mais uma então para resolver. Vamos pegar a 60A, tá? Que tipo é uma conta bem simples, né? Deixa eu já adiantar aqui exercícios que são para fazer aqui, ó, 60, 60, 61 e 65. Deixa eu só escrever ali para o pessoal. Ó, fazer os exercícios 60, 61 e 65. Adianta. Sim, só um instantinho. Quem já entendeu, pode começar a fazer esses exercícios aqui. Eu vou fazer mais um mais fácil ali para a Evelyn, para pegar o começo, tá? Vamos supor aqui, ó. Vou pegar o 60A, tá? Não é o começo, é o fim. Tá, o fim é isolar o número. Esse aqui é exatamente o fim. Tipo, quando você chegar no fim da conta, é isso aqui praticamente vai chegar. Que é, tá terminando as letras, tá terminando os números, e você tem que fazer só mais um passo para resolver a equação, que é o 60A. Quer ver? Eu vou pegar o 60A aqui para você entender o que eu tô falando. A gente resolve praticamente só o final da conta. 2x mais 5 igual a 21. Vamos lá. Ó, 2x mais 5 igual a 27. Isso aqui é praticamente o final da conta, tá, Evelyn? O que que você tem que fazer agora? O que que você acha que tem que fazer? Chuta alguma coisa. Vou fazer uma pergunta para ti. Todas as letras e todos os números estão do mesmo lado? Eu acho que tem que diminuir. Isso, tem que pegar o 5 que está somando e empurrar para o outro lado.
Então, fica lá 2x igual a 27 menos 5. E agora? E agora resolve. Tá, dá quanto? Quanto que é 27 menos 5? 22. 22. E do outro lado continua a mesma coisa. Como é que eu resolvo agora? Sendo que 2 vezes alguma coisa é igual a 22. Quanto que é essa coisa que eu acabei de perguntar? X é igual a 22 sobre 2? E isso que é quanto? 11. Perfeito, 11. Então, x igual a 11, tá vendo? Esse aqui é praticamente o final da conta. A parte inicial ali, que era fazer a distributiva e tirar as frações, é sempre a mesma coisa, tá? O final é sempre isso daqui. Isola letra para um lado, número para o outro, e chega no resultado. Que isso é o que, que a gente estava treinando antes, tá? Desde o começo das equações, a primeira vez que eu mostrei equação, eu já comecei resolvendo equação assim com vocês, tá? Fala agora, Kinha, vai lá. É que assim, aí tem tipo dois números de um lado e um só do outro. E quando tem tipo 2x, tipo, não 2x, tipo. Um x de um lado, x do outro lado. Isso, é isso que eu não consigo. Foi o que eu acabei de falar, Kinha. Olha aqui, ó. Ó, acabei de falar sobre isso, cara. Ó, todas as contas eu estava fazendo exatamente isso, ó. Tem x de um lado e tem x do outro. Qual que eu decido aonde que vai ficar o x? O x maior. Beleza, x maior. O que, que esse x está fazendo desse lado? Está somando. O que, que ele vai fazer vindo para o outro lado? Subtraindo. Tá, daí vai ficar. Tá, Aí você junta aqui, né? Tipo 6x menos tarará, que foi o que aconteceu, dá 3x, isola, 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 chega no resultado, tá? tá, então o número que eu vou mover é o que tem o x, não o que está sem x. Também. Você vai mover as duas coisas, porque de um lado vai ficar só as coisas que tem x, do outro lado vai ficar as coisas que não tem x. Aí E faz a mágica ali, junta tudo. dois números depois do igual. O que está sem o x do depois do igual, eu boto ele para antes do igual? Pode ser, depende da questão. Que é o que a gente estava fazendo aqui o tempo todo. Olha aqui, ó, tem x Sim, dos dois. eu estava aprendendo Tem junto, x. só que tipo. É treino, assim, é treino, treino, treino. Então tem que ir mexendo ali para ver o que que acontece. Mas é basicamente isso. E uma outra coisa legal da equação é que vocês têm como saber se a equação está correta. Se vocês chegam no resultado e vão lá e substituem na equação original, a resposta tem que estar correta. Entendeu? Tem que estar a mesma quantidade dos dois lados. Então, tipo, na equação vocês têm certeza se chegaram no resultado correto ou não. Porque é só substituir na conta original, e aí vocês conseguem chegar que os dois resultados, aqui no caso, esse lado, tem que ficar igual a esse lado. Pronto. E aí, se você substituiu, chegou aqui, esse lado é igual àquele lado, chegou no resultado correto. É a prova real, como a gente fazia, tipo, somar e subtrair, para ver se o resultado estava correto, tá? Então, façam esses exercícios aí para começar a aquecer lá da página. Deixa eu ver que página que é, que eu já me perdi aqui. É a página 128. Vou colocar aqui, página 128. Página 128. Vou mutar Eu meu posso microfone. pegar o número da direita e colocar para a esquerda? Sim, a gente faz Sem... isso o tempo todo. Ele está tipo sem x. Eu posso Sim, fazer isso? você deve fazer isso. E aí é a mesma coisa quando é de mudar a operação. Isso é para mudar a operação, sempre. Beleza.
Vamos lá. A gente está quase terminando aqui a aula. Deixa eu fazer uns comentários finais aqui. Deixa eu parar a nossa apresentação aqui, só um instantinho. Seguinte, ó, você sabe que na semana que vem, a gente parece que não vai ter aula na segunda e na terça. Parece que eu achava que era só na segunda, que era dia 12 de outubro, mas parece que na terça também não vai ter aula. Não sei como é que vai funcionar. Eu ouvi rumores, eu não sei se é verdade, se vai ser... Tem que o feriado de quinta, eles vão botar na terça. Tá, então beleza, tá? Então a gente só vai ter aula na semana que vem, na quarta. Então tem que ficar bastante ligado quanto a isso. Então tem mais outras correções, mais outros encaminhamentos ali que a gente vai fazer. Deixa eu verificar aqui quem que já encaminhou alguma coisa para mim. Deixa eu ver quem que já enviou a atividade dessa semana. Eu acho que provavelmente praticamente ninguém, né? Deixa eu só conferir para dizer que não foi ninguém. Deixa eu ver. Por enquanto ninguém encaminhou ainda a atividade, tá? O que que acontece? Essa nossa atividade, ela é para sexta-feira, tá? Então não deixem para enviar, tipo, sexta-feira às 10 horas da noite, porque aí dá um problema no computador, qualquer coisa, e vocês acabam não conseguindo enviar. Então tentem fazer amanhã, de tarde, ou na sexta, no comecinho da tarde, para não deixar no último horário. Fala, Bernardo. Eu tava fazendo ela agora, hoje, Só que daí o que me impediu de fazer ela foi essa coisa que tu pediu pra bater foto, essas coisas. Aí tem que entender como é que faz, porque às vezes demora ali, tem que bater foto, tem que passar pro computador, às vezes tem que mandar pro WhatsApp, ou mandar pro e-mail, alguma coisa assim. Então fiquem bastante atentos ali, porque tem o lance de enviar a imagem. Então não deixem na última hora para fazer, porque senão aí acaba a bateria do celular, acaba isso, acaba aquilo, né? Aí nunca dá certo quando precisa fazer. Então, por favor, fiquem atentos em não deixar para a última hora, tá? Então não deixa para fazer na sexta de noite. Faz na quinta de tarde, faz na sexta de tardezinha, ali no comecinho da tarde, já faz a questão. Não tem número nas questões. Como é que eu vou, tipo, te falar qual questão eu tô? Cada imagem é uma... Cada conta é uma conta. É uma imagem que tem que mandar. Por exemplo, vamos supor, não importa que número que é a questão, mas aquela questão... Tem aquela imagem, aí você faz ali, fiz, beleza, tira a foto, anexa aquela foto. Naquele espacinho tem aquela imagem, pronto. O jeito que tá embaralhado, aí vai vir para mim do jeito que for, aí eu vou entender o que que é, o que que não é. Mas, tipo, naquela questão tem aquela imagem, na outra questão vai ter outra imagem, na outra questão vai ter outra imagem, entendeu? Aí vocês podem abrir... Copiar o que tem para copiar, resolver tudo, e aí depois, né, tipo, anotar as questões ali no papel para vocês terem noção do que é o que. Aí depois, na hora de enviar a foto, essa daqui é a questão de tal, essa aqui é a questão tal. Aí vocês vão lá, anexam a correta e pronto. Ai, Jonathan, esse meu negócio fica uma bagunça, a culpa não vai ser minha, tá? Não vai ficar bagunça, não. Tenho certeza que você consegue se organizar, Helena. Você é uma agulha muito inteligente, então é bem fácil de fazer tudo no caderno. Tudo bonitinho. Ah, beleza, essa daqui é de tal, eu vou lá, tiro a foto, anexo e mando. Pronto. Agora, essa daqui é tal, tiro a foto, anexo e pronto. Deu. Bem fácil. Tá? Não é tantas questões assim para vocês se enrolarem 20, 30. Então, é pouquinho. Beleza, pessoal? Então, até semana que vem, na quarta-feira, né? Porque na segunda a gente não tem aula. Então, fiquem atentos aos prazos. Provavelmente eu já devolvo para vocês ali na segunda ou na terça-feira essas questões resolvidas. E encaminho também a nova atividade para vocês. Tchau, tchau. Falou.